Meu nome é Luiz Cassiano, mais conhecido como Careca Arte. Eu tô aqui na favela do Arará para falar sobre o meu lixo. É, já há muito tempo, mas muito tempo mesmo, de repente mais de 5 anos, eu comecei a adotar aqui em casa uma composteira. Então, nessa composteira é onde vai o meu lixo orgânico que eu produzo aqui na minha casa. É, eu consegui flexibilizar minha mãe, né? Minha mãe não tinha esse costume. E aí, aos pouquinhos, hoje ela já adotou, né, esse hábito, né, de separar os lixinhos, né, da cozinha. E aí todos esses resíduos, né, de folhinhas que não servem para salada e tal, restos, né, de alguma coisa de legumes ou frutas, vai tudo para a composteira. E a gente conseguiu administrar isso, né? E a gente sempre tem em troca terra, né, bacana, terra boa para a gente investir aqui nos vasinhos e nas plantas que a gente tem aqui em cima no teto verde favela. Ah, isso aqui é o vasinho que eu plantei em manjericão. E outro plantei, esse aqui é do manjericão. Desde pequeno eu tenho esse hábito, né, de jogar o lixo no lixo. Entendendo também, depois de ver algumas informações, alguns documentários sobre lixo, né, e me informar sobre o lixo, hoje eu já tenho o hábito já, né, de aproveitar ao máximo, né, o que eu tenho para jogar fora. Então, os talinhos, né, das verduras, dos legumes, hoje eu e a minha mãe, a gente está plantando, né? Está tentando plantar. E aqui a gente aproveita, já que a gente não sabe como vai acabar essa pandemia, né, que está acontecendo. Então a gente decidiu que vai dar mais valor a plantar os nossos restos, né, de legumes, replantar, no caso, para que se vier a dar legumes, vai ser muito bacana. E a gente vai ficar muito satisfeito. Aí temos a questão das latas, né, garrafas e tal. Esse material, eu já há muito tempo, eu dou aqui para minha vizinha, né, que ela tem uma família grande e tal, mas ela não é aquela catadora, né, aquela que trabalha com isso. Ela apenas, assim como muita gente aqui na favela, ela junta, né, que de repente pega no bairro, que as pessoas jogam. Por quê? Porque o Arará é muito bar, é muita loja, e isso reverte em muito lixo, né? As pessoas descartam. A gente não tem uma cultura de lixo aqui bacana. Então as pessoas ainda têm esse negócio de jogar tudo na rua. Então a gente tem aqui muita gente que cata esse lixo assim que o pessoal vai jogando na rua diariamente. E vai juntando. E aí o que acontece? Fim de semana eles vendem, tem os ferros velhos aqui perto aqui, e eles já garantem já alguma coisa para casa já. Então eu acho isso bacana. Então todas minhas latas aqui, o que eu uso, vai aqui para minha amiga, vizinha, Dona Rosângela, né, que sempre dá um bom direcionamento aí desse material e ajuda também ali nos filhos e netos que ela tem em casa. E esse é o destino da minha latinha, que vai para Dona Rosângela, minha catadora predileta. Vai para ela, lixo reciclado e lixo que vai para a caçamba da Polônia. Vamos pro